ar o Zoom, seu guia de notícias da Fiesp. Nessa edição, você vai ver a visita dos ministros Gilmar Mendes, do STF, Bruno Dantas, do TCU e do ministro das Cidades, Bruno Araújo, a reunião com o presidente da Petrobras, a estreia do espetáculo Peer Gynt, a visita dos atletas do SESI que representaram o Brasil na Rio 2016 e muito mais. Abrindo a semana do dia 26, a Fiesp recebeu o presidente da Petrobras. Pedro Parente apresentou os planos estratégico e de negócios de gestão para os próximos 5 anos. Durante o encontro, o presidente Paulo Scaff destacou que é preciso buscar equilíbrio entre as visões sobre conteúdo nacional. Muitas empresas instalaram para fornecer para a Petrobras, empresas boas, competitivas, melhores do mundo, e nós estamos preparados para muita coisa, e tem coisas que, eventualmente, a gente não esteja e também não pode fazer com que a Petrobras se ingesse ou não tenha a possibilidade de realizar aquilo que é necessário, principalmente agora com essa situação que ela se encontra. Ainda na segunda-feira, o Conselho Superior de Assuntos Jurídicos e Legislativos recebeu o ministro do Tribunal de Contas da União, Bruno Dantas, para falar sobre acordos de leniência. Também na segunda-feira, Fiesp e Ciesp divulgaram a sondagem da construção do Estado de São Paulo. Em agosto, o nível de atividade do setor passou de 39,8 para 41,8 pontos, ainda abaixo da linha de estabilidade, que é de 50 pontos. Na terça, o 2º Congresso Internacional de Direito Digital discutiu a segurança da informação, entre outros assuntos. Na ocasião, o ministro Gilmar Mendes, presidente do Tribunal Superior Eleitoral, destacou o papel da Fiesp no debate de questões de interesse não só da indústria, mas do Brasil. Quantas vezes nós temos estado aqui na Fiesp discutindo reformas que não dizem respeito necessariamente ao desenvolvimento econômico e industrial, mas que dizem respeito com a consolidação do Estado de Direito, com o aperfeiçoamento do Estado de Direito no Brasil, e eu gostaria de fazer, então, doutor Paulo, esse reconhecimento. Ainda ontem nós brincávamos com ele sobre a celebridade do pagar o pato, essa instituição agora já transnacional, né, a ideia da tributação responsável. Também na terça-feira, as perspectivas de utilização de energia solar fotovoltaica foram abordadas pelo Conselho Superior de Meio Ambiente. No mesmo dia, o Grupo de Trabalho de Construção Industrializada discutiu a isonomia de tributos, entre outros temas. Na quarta, os desafios para a privacidade e proteção de dados pessoais na era do Big Data ocuparam o centro das discussões no 2º dia do Congresso Internacional de Direito Digital. No mesmo dia, a reunião do Comitê da Cadeia Produtiva do Desporto recebeu 2 atletas do SESI São Paulo que foram medalhistas paralímpicos na Rio 2016. Janaína Petit, bronze no vôlei sentado, e Renato Nunes, prata no revezamento 4x100. Eu fui garoto do Senai e, graças a Deus, me formei como eletricista de manutenção. Um belo dia, eu encontrei o SESI e o fruto disso é essa medalha que a gente traz com muito carinho. Muito orgulho. Queria agradecer muito ao SESI, porque se não fosse o SESI, o vôlei sentado no Brasil ele não existiria. Ainda na quarta-feira, a Fiesp recebeu o subsecretário de Comércio Exterior dos Estados Unidos, Kenneth Hyatt. Na pauta, as reformas brasileiras voltadas ao comércio internacional. À noite, o Teatro do SESI, totalmente reformado, abriu as portas para a pré-estreia do espetáculo Peer Gynt. A peça traz nomes como Chico Carvalho e Mel Lisboa e fica em cartaz até 18 de dezembro. Na quinta, Jacir Costa Filho assumiu a presidência do Conselho Superior do Agronegócio. A reunião do COSAG ainda recebeu representantes do governo de São Paulo para falar sobre o programa de regularização ambiental. Também na quinta-feira, a Fiesp promoveu a campanha Setembro do Coração. A iniciativa, em parceria com a Sociedade Brasileira de Cardiologia, ofereceu exames gratuitos para alertar sobre doenças cardiovasculares, que respondem por quase 1/3 das mortes registradas no país.
No mesmo dia, Fiesp e Ciesp divulgaram o indicador de nível de atividade da indústria paulista. Em agosto, o INA caiu 2,3% em relação a julho, na série sem ajuste sazonal. Ainda na manhã de quinta-feira, a importância da transparência e de taxas de retorno adequadas em projetos de saneamento básico estiveram em pauta no workshop organizado pela Fiesp. À tarde, foi a vez de discutir os desafios do setor energético e as medidas necessárias para destravar os investimentos em novas linhas e subestações. No mesmo dia, o Comitê da Cadeia Produtiva da Mineração recebeu gestores públicos que apresentaram planos e políticas para o setor. Oh, yeah. Na sexta, um happy hour pra lá de especial celebrou o Dia da Secretária com um show da banda Beatles Forever. Ainda na sexta, a Galeria de Arte Digital do SESI ganhou um novo colorido com a estreia da mostra Vestígios Paulistanos. Até 15 de novembro, quem passar pela Avenida Paulista vai poder conferir 4 obras inéditas que exibem aspectos pouco evidentes da cidade. Um circuito de workshops gratuitos também promete encantar o público que passar pela Alameda das Flores, em frente ao prédio da Fiesp. Abrindo a semana do dia 3, a Fiesp realizou um seminário para analisar a lei que institui o chamado Regime Especial de Regularização Cambial e Tributária de Recursos. Na ocasião, autoridades e especialistas, entre eles o Procurador da República em São Paulo, Rodrigo de Grandes, e o secretário adjunto da Receita Federal, Paulo Ricardo de Souza, esclareceram os aspectos penais e de adesão ao regime. É um projeto que poderia, vamos dizer, ajudar a muitos se regularizarem e, ao mesmo tempo, permitir uma arrecadação em momento que o país necessita e, ao mesmo tempo, também a internação de recursos. Ainda na segunda-feira, a problemática dos juros no Brasil também foi tema de seminário. No mesmo dia, o Departamento da Micro, Pequena e Média Empresa divulgou o Índice de Confiança dos Empresários Industriais de São Paulo. Em setembro, o índice avançou 0,4 pontos entre as pequenas indústrias, chegando a 49,4 pontos, o melhor resultado desde março de 2013. Na média indústria, a confiança chegou a 49,9 pontos, 4,1 a mais que em agosto. Também na segunda, durante a reunião do Departamento da Indústria de Defesa, a Fiesp apresentou o aplicativo Ponte de Negócios, criada pelo Departamento de Ação Regional. A ferramenta gratuita divulga novas oportunidades de negócios para as empresas e torna os processos licitatórios mais transparentes e desburocratizados. Na terça, o presidente Paulo Scaff recebeu 12 embaixadores dos países árabes. Na pauta, formas de aprofundar as relações comerciais do Brasil com o Oriente Médio. Ainda na terça-feira, a reunião do Conselho Superior de Relações do Trabalho debateu a atual insegurança jurídica na área trabalhista. Na quinta, o presidente Paulo Scaff recebeu os 28 atletas e 4 técnicos do SESI que representaram o Brasil nos Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. Eu queria realmente, né, agradecer todo o suporte que a gente vem tendo aí para esse ciclo que fechou aí mês passado. Falar que eu estou muito grata de fazer parte dessa família. A gente briga muito os atletas paralímpicos lá fora para ser reconhecido como atleta. E o único lugar que a gente não precisava brigar era dentro do SESI. Ao todo, os atletas conquistaram 15 medalhas em 7 modalidades. Na quinta, a Fiesp recebeu o ministro das Cidades, Bruno Araújo. Em reunião com diretores da entidade e líderes empresariais, o presidente Paulo Scaff defendeu a aprovação da PEC do Teto. Todo mundo que tem aqui tem um orçamento, tem um teto. Na vida pessoal, nas famílias, nas empresas, você tem aquele orçamento. O país é igual, é um teto. E aí cabe ao Congresso dar as prioridades. Pode aumentar o recurso para a saúde e para a educação. Falar, não, a saúde e a educação nós vamos pôr mais. Vamos dizer, o orçamento é 1,2 trilhão. Então, vamos pôr, é X, vamos pôr X mais tanto. E aqui tira menos tanto.
Agora, ter que ter um teto, isso aí não tem nem o que se discutir. E se eu puder completar, viu, presidente? Só para ajudar essa discussão, e aqui é um setor extremamente importante da sociedade para poder fazer chegar representantes parlamentares isso. Na realidade, essa PEC pode ter outro nome, é a PEC do não aumento a impostos. Também na quinta-feira, o presidente Paulo Scaff recebeu Leonardo Gadelha, presidente do Instituto Nacional do Seguro Social. A Fiesp e o INSS assinaram um protocolo de intenções para agilizar processos de segurados da Previdência Social e beneficiários da Assistência Social. A ideia é promover programas de reabilitação física e psicológica do SESI São Paulo e cursos do SENAI para reinserir afastados do INSS no mercado de trabalho. Ainda na quinta-feira, a Fiesp divulgou a sondagem de mercado do agronegócio, realizada em parceria com a OCB. No segundo trimestre de 2016, os produtores rurais recorreram a formas alternativas de financiar a safra. Além do tradicional crédito bancário e do uso do capital próprio, buscaram fornecedores que vendem a prazo, fora do sistema financeiro, e que negociam insumos em operações de troca. No mesmo dia, a pesquisa Expectativas e Obstáculos para Exportações e Substituição de Importações da Indústria, elaborada pelo Departamento de Competitividade e Tecnologia, em parceria com o Departamento de Relações Internacionais e Comércio Exterior, mostrou que para 72% das empresas brasileiras, o temor de uma nova sobrevalorização do câmbio é o maior obstáculo às exportações. No domingo, em nota publicada nos principais jornais do país, a Fiesp se uniu a mais de 600 representantes do setor produtivo para defender a aprovação da PEC do teto. É uma medida fundamental para recuperar a nossa credibilidade, reduzir o endividamento e os juros, aumentar a oferta de crédito e retomar o tão necessário crescimento econômico com geração de emprego. Essa edição do Zoom termina aqui. Até a próxima!